Obrigado por tudo que o Senhor fez por mim. Bater eu. Não é eu não, irmãos. Somos nós, não é só eu. Então, a gente tem que equilibrar mais o nosso ego. Marrone acaba chorando e desabafando na sua live. Eu vou mostrar tudo isso pra vocês. Roda a vinheta! A outra imuneta. Bom, eu sou Miller Bento, você está aqui no canal TV, meu sertanejo, canal mais sertanejo do Brasil. Bora, vai deixando dentro no like aí, rapaz, no canal TV, meu sertanejo. Vamos bater 5 mil likes. O Coronel, grandioso Marrone, ícone da música sertaneja, também merece o like, né? Então vamos bater 5 mil likes e já comenta algo sobre este vídeo. Isso ajuda muito o nosso canal a ser entregue para outras pessoas que não conhecem o nosso canal. Já se inscreve. Se inscreve no canal também, vamos bater 750 mil inscritos e segue a gente lá no Instagram que tá passando aqui embaixo, o meu, do TV Meu Sertanejo e no da Juliana, tem muito conteúdo extra por lá. Bom, turma, nesse último domingo, o Coronel, o Marrone, cantor da dupla Bruno e Marrone, ele acabou realizando uma live só pra ele, rapaz, foi sensacional. Eu não consegui acompanhar ao vivo, porém depois eu acabei vendo alguns pedaços muito interessantes, né? Inclusive, na live do Marrone teve participações de Jefferson Moraes, Zé Felipe, Felipe Araújo, o Paraná. Inclusive, acabei me surpreendendo com o Paraná nessa live, na participação dele. E também o João Reis participou da live. Pra quem não sabe, é pai do Felipe Araújo e também, né, do Cristiano Araújo. Bom, o Marrone acabou realizando esta live no último domingo. Eu vou colocar, primeiramente, uma parte dele cantando pra calar a boca das pessoas que falam que o Marrone não canta. Olha ele fazendo a primeira voz, que sensacional. Vou colocar um trechinho aqui. Só pra não te ofender, disse adeus e saí. Saí da sua vida, eu só representava o cheque no final do mês. Uma parte que acabou chamando a atenção de muita gente foi o Marrone desabafando, né? Tem gente que fala que foi uma indireta pro Bruno, mas eu não vejo que foi uma indireta pro Bruno. Foi apenas um desabafo dele ali. Porque o jeito do Marrone acaba cativando todo mundo, né? Aquela humildade que ele tem, o jeito que ele fala, as brincadeiras que ele faz durante a live, né? Até ele falando errado é muito engraçado, todo mundo gosta. Bom, primeiro vamos colocar a parte aí que o Marrone se emociona, acabou chorando aí, falando dos seus pais e falando do início da sua carreira antes de ser cantor. Depois desse vídeo eu vou colocar o desabafo que ele acabou dando aí no final da sua live. E a minha família, que jamais, não posso esquecer, família da gente é tudo. Ele mandou um beijo muito grande para minha mãezinha, minha mãe, tá em casa, tá assistindo a live. Mãe, um beijo para a senhora, amo a senhora. Amo. Obrigado por tudo que a senhora já fez por mim nessa vida e faz. Porque se não fosse a senhora, não tinha como eu estar aqui hoje, né? Obrigado, mãe. Essa live também vai ser dedicada à senhora. E meu pai, né? Que está lá em cima, que foi morar com Deus há 4 anos. Mas, pai, aonde o senhor estiver, obrigado por tudo que o senhor fez por mim. Desculpe, eu fiquei emocionado. Porque meu pai foi meu espelho. Meu pai me ensinou a ser homem, a ser gente. A educação que meus pais me deram foi maravilhoso. Foi uma educação. Eu agradeço, obrigado por meus pais, por vocês existirem e ser meus pais, né? Minha mãe Odete e meu pai Vicente, que está lá no céu. E quero mandar um beijo carinhoso, muito especial, para minha querida Buriti Alegre, onde eu nasci. Eu nasci, cresci, e também tenho uma gratidão muito pela minha cidade, porque a minha cidade me fez também ser uma grande pessoa, ser um grande homem. Comecei desde criança lá, vim da roça, fui lavrador, fui para a cidade, fui pedreiro, servente. Eu fiz tudo isso e quero mandar um beijo para toda essa galera, serventes, pessoal, os pedreiros, pessoal das roças,
os lavradores, porque essa galera são demais, são maravilhosos. Sem eles, o nosso país não iria para frente. Obrigado tudo a vocês, pelo que vocês também fazem pelo nosso país. Pessoal, pedreiro, que eu já fui, né? Já fui também servente, já fui lavrador, já tirei bastante leite nessa vida também, na fazenda. Verdade. Parabéns, Cuiabano. É, eu fico muito feliz pelas suas palavras, viu, Cuiabano? Fiquei emocionado, porque você realmente sabe expressar as palavras certas. Te agradeço de coração. Nessa vida a gente só... É, o ditado é simples, né? A gente só colhe o que a gente planta, né? Verdade. Então, esse é o ditado. Então, assim, se você plantar abóbora e se não fizer a coisa certa, não vai nascer bons frutos, né? Quem plantar dor, quem planta chuva, colhe tempestade. Tempestade, é. Então, assim, tudo na minha vida que eu procurei fazer, agradeço todos os dias a Deus mesmo, que Deus, que é o nosso Pai, Ele que me ajudou. Ele já fez muitas obras na minha vida, obras maravilhosas. Esse ano, inclusive, Ele fez muitas obras para mim, já. Não foi só uma, foi algumas. O ano passado, desde 2011, quando eu tive meu acidente de helicóptero, do meu helicóptero, e Deus me deu uma segunda chance. Mas eu acho que Ele pensou assim, não, você tem que ficar mais aqui na terra, porque... Na verdade, eu vim aqui nessa terra, Cuiabano, o Eric Johnson, todo mundo está aqui. Eu vim aqui, cara, foi para procurar ajudar as pessoas de uma certa forma, trazer carinho para as pessoas, trazer a minha alegria. E Deus me deu essa missão. E eu me sinto muito feliz e grato por Deus por tudo isso, essa missão tão linda que Ele me deu. E eu sou um instrumento dEle, né? Sou um instrumento de Deus, né? E, então, a gente... A minha profissão, se eu fosse qualquer outra profissão, né, eu acho que a pessoa tem que ser gente nessa vida aqui. E, principalmente, nós somos artistas. O mundo inteiro está vendo a gente, as pessoas, de uma certa forma. Se a gente não andar certo, no caminho certo, o mundo vai crucificar a gente, as pessoas também vão crucificar. Mas é assim. Porque a gente, quando a pessoa quer ser mais do que as outras, ela tem que ser crucificada assim, porque todos nós somos iguais. Então, essa pandemia veio mostrar que a gente tem que ser mais unidos à humanidade e acabar de parar aquele negócio de bater eu. Não é eu, não, irmãos. Somos nós, não é só eu. Então, a gente tem que equilibrar mais o nosso ego, equilibrar mais a nossa vaidade, o nosso orgulho. Então, de uma certa forma, essa pandemia veio trazer, eu acho que veio trazer isso para nós. E agradecer a Deus e ser grato a Deus. Legal, né? O Marrone é um cara muito humilde, cara. A gente tem que venerar o Marrone, grande ícone da música sertaneja. E ainda tem gente que gosta de pegar no pé do Marrone, né? O Marrone não faz mal pra ninguém. E o legal dessa live foi que o Marrone participou de todos os artistas. E dá pra escutar muito bem a voz do Marrone em todas as músicas, né? Estranho que na live do Bruno Marrone, parece que o microfone do Marrone é baixo, né? Falaram pra mim que pra eu ver essa diferença. E é nítido que na live do Bruno Marrone parece que você não escuta a voz do Marrone. Lógico, o Bruno tem aquele vozeirão, mas pô, o Jefferson Moraes também tem um puta vozeirão, não tô comparando com o Bruno. Mas você entende que dá pra escutar o Marrone cantar, interpretação do Marrone? Agora, quando tá junto com o Bruno, parece que vão na sacanagem e baixam o volume do Marrone, velho. Ninguém cresce sozinho não, rapaz. E aí é meio que isso que o Marrone acabou dizendo. E a humildade do Marrone é sensacional. Tinha que colocar uma estátua do Marrone lá em Goiânia, né, rapaz? Você não concorda? Comenta aí abaixo. Pra finalizar, vou colocar uma parte que ele canta com o Paraná, que dá pra você ver nitidamente a segunda voz do Marrone. Confere aí. Tua ausência não vai machucar, que não vou morrer aos poucos ou te perder, que esse teu adeus não vai me derrubar. Prefiro aceitar assim do que ter você aqui nos braços meus, sonhando com alguém que não sou eu, amando quem não sou, querendo outra em meu lugar. Então é
muito legal o Marrone fazer a live dele, ter os patrocinadores. Inclusive, ele fez no canal do Bruno Marrone, muito legal isso. É, os empresários do Bruno Marrone permitindo, né, o Marrone fazer a live dele no canal deles. Muito interessante. E tem que parabenizar o Coronel aí, um grande ícone da música sertaneja. Você não concorda? Deixa o dedo no like, comenta aí, se inscreve no canal e ó, tchau, obrigado, aperta no botãozinho vermelho. Vamos!